Vou levar os peixes do balde para vocês. Tipo. Vou ver se eu ganho conta descarregando os fardos de mata desse vapor que está chegando. Boa tarde, senhor. Como é que vai? Boa tarde, senhor Firmino. Tudo bem, senhor? Precisando de ajudante? Estou precisando. Na verdade, eu estou querendo vender aqui. Estou querendo ir embora para Palmeiras e quero negociar, meu. Opa, então vamos conversar porque eu tenho interesse, né? É, vamos conversar então. Já lá já estão tocando o parreiral e é uma boa, vamos conversar sobre esse assunto. Sim, senhor, então vamos conversar. Eu vou guardar a frase. O que é, Pia? Deixa eu brincar com os Pia. Depois dos incidentes das embarcações brasileiras, afundadas no Oceano Atlântico, somos oficialmente uma nação consagrada. O Brasil está em guerra contra os países do eixo. Thank you.
Entre! Com licença. Senhor Wilson? Pode me chamar de Tico. Luiz Augusto Ramalho Gouveia, mas pode me chamar de Doutor Augusto. Tá procurando trabalho? Uhum. Te vi jogando um dia desses. Você joga bem, rapaz. Quer entrar no meu time? Ah, se entrar no time, te contrato pra fábrica também. Assina aqui, ó. É pra carteira de trabalho? Não, não. É pro Renascença. A carteira a gente vê depois. Tico? Irineu Alcântara, do Rio de Janeiro. Estive na cidade essa semana vendo umas propriedades e acabei vendo seu jogo e fiquei bastante impressionado com seu desempenho em campo. Você tem interesse em ir até o Rio fazer um teste no Botafogo? Botafogo? Claro! Tico, que tal sua temporada no Rio de Janeiro? Que grande partida contra o Madureira no domingo, hein? Disfarça logo esse contrato com o Renascença e venha logo pro Rio. O Botafogo quer muito você, rapaz. Não, não. Você é o único que sabe fazer a regulagem da caldeira. Nem sonhe. Botafogo, Garrincha, Tenho outros planos pra você. Se voltar pra lá, não vou nem te receber. O contrato, eu não desfaço. Depois que acabar o contrato, pode fazer o que você quiser da vida. A lei me protege. Alô? Alô? Thank you.
Entra! Chico! E aí, rapaz? Senta! Tô bem de pé, doutor. E aí, Chico? Vamos renegociar nosso contrato? Dê uma lidinha aqui. Que é isso, rapaz? Que é isso, rapaz? Eu não trabalho mais escravo pra ninguém. Tenha um bom dia. Que é isso, rapaz? Bota aqui, Chico! Bota aqui, rapaz!